aí o camisa 10, o Atlético Goianiense, tentou, conseguiu o passe, Anselmo bateu, defesa do goleiro, soltou, apareceu, Marcão, gol! Gol! Marcão! Gol do Atlético Goianiense! Aproveitando o rebote! Chute do Anselmo! Presença do torcedor do Atlético Goianiense na Arena do Jacaré em Sete Lagoas. De novo o lance, Anselmo, defesa do Renan Ribeiro, Marcão. Ficou fácil para o Marcão, um para o Atlético Goianiense, zero para o Atlético. Marcos Guiotti. É, mas no erro do Gilberto, né, tinha posse de bola. No meio campo do Cearense, lançamento para o Magno Alves, deixou a picanário o goleiro Márcio. Magno Alves tomou a frente, o toque para o Renan Oliveira, para o gol, gol! Gol! Do Atlético! Renan Oliveira para empatar o jogo na Arena do Jacaré. Entrou no segundo tempo, aposta do técnico, Renan Oliveira. Um para o Atlético Mineiro, um também para o Atlético Goianiense. Tudo igual na Arena do Jacaré em Sete Lagoas. A jogada do Magno Alves, perdeu o tempo da bola o goleirão Márcio. Passou batido por Elon Márcio, foi espertíssimo Magno Alves. Para a esquerda, partiu para a falta. Apenas o Roger na barreira do Atlético Mineiro. Quatro jogadores do Atlético Goianiense dentro da área. A bola foi para lá, rasteira, tirou a defesa, sobra com Vitor Júnior. Tem espaço para bater. A bola desviou e o gol! Gol! Gol do Atlético Goianiense! Gol de Vitor Júnior, o chute de longe, a bola desviada, chegou venenosa para cima do goleiro Renan Ribeiro, outra vez à frente no placar o Atlético Goianiense, 2 para o time de Goiás. Um para o Atlético Mineiro, tirou a defesa, sobra com o Atlético Mineiro, Dudu Cearense. Magno Alves driblou e tocou na frente. Cara a cara com o goleiro, toquinho do Guilherme pro gol. Gol! Guilherme! Guilherme para empatar de novo para o Atlético. Na saída do goleiro Márcio. Guilherme, toque espertíssimo. Com visão. Posição legal do Guilherme, canto esquerdo do goleiro Márcio, Guilherme, para deixar o torcedor do Atlético um pouco mais tranquilo aqui na Arena do Jacaré, tudo igual de novo, 2 a 2 para os Atléticos.